E o clássico entre Goiás e Vila Nova também ficou marcado pelas estreias na noite de ontem na Serrinha. Como se tratava de um clássico, todos esperavam um árbitro experiente tarimbado para controlar os ânimos dos jogadores, certo? Errado. E foi aí que surgiu a primeira estreia do clássico. Pelo menos para a comissão de arbitragem da Federação Goiana de Futebol, é importante apostar nos homens daqui. Por isso, o árbitro Olivaldo Pereira, conhece? É esse aqui, ó. Foi ele que foi escolhido para apitar o clássico. Ansioso para o primeiro jogo importante assim da carreira, professor? Tranquilo, muito tranquilo. Eu acho que, independente de ser primeiro clássico, o trabalho que a gente vem fazendo durante o campeonato é que nos credencia para estar aqui. E a sorte entra em campo também ou é só competência agora? Agora nós vamos contar com a competência e também com a sorte. Por que não? Já pelo lado do Vila Nova, também teve estreia. O robusto zagueiro Altair começou justamente contra o Goiás sua jornada com a camisa do Tigre. E antes do jogo, ele estava otimista. Ah, com certeza. Acho que o Vila vai, se Deus quiser, vai estar bem pelo trabalho que foi feito em 5 dias. E o Jorginho, todo mundo já conhece, em São Paulo, no Rio. Acho que para a semana que vem ele deve ter uma boa estreia aqui. Essa aí eu acho que estão merecendo pelo trabalho durante esses 25 dias. Parece que você já tá cansado, rapaz. Não, não, trabalhinho de pique só, que afoga, só isso mesmo. Pelo lado do Goiás, a estreia foi do lado de fora, ou melhor, no banco de reservas. Ele mesmo, Jorginho, o substituto de Hélio dos Anjos. Jorginho já comandou o Palmeiras, mas como interino. Por isso, fez ontem seu primeiro jogo como treinador principal de uma equipe principal de futebol. É isso mesmo. Bate uma curiosidade, né? Saber como é que fica a cabeça do cidadão na primeira vez que ele vai comandar uma equipe e justamente no principal clássico do futebol goiano. Eu fiz minha parte. Fui ao banco perguntar, mas ele não quis responder. Fazer o quê, né? Vamos ao jogo então. Vamos avaliar os estreantes. O primeiro é o Olivaldo Pereira. Estava tranquilo no apito e comandando o clássico com jeito durão quando precisava. Distribuiu alguns cartões, falou firme com os jogadores e impôs respeito. Muito bem, professor. Nesse lance aqui, teve até que separar essa briga entre o Jadilson e o Dida. Mas foi o maior trabalho que ele teve durante o jogo. Já o Altair recebeu uma missão complicada logo em seu primeiro jogo com a camisa do Vila: marcar o Felipe. Pelo nome, você já sabe que o rapaz é craque e queria dar muito trabalho para o zagueiro do Vila Nova, né? Falou que é Felipe, é craque. Pois é, na primeira vez que eles duelaram, o Altair conseguiu levar a melhor e colocou a bola para escanteio. Na segunda, o Felipe, que não é bobo nem nada, usou toda a sua inteligência. Desmontou o Altair de uma forma que não deu para o jogador do Vila sequer ficar em campo. Como assim? Como que ele fez isso, Altair? Conta aí. Felipe bateu com o pé nos meus documentos, aí acho que aí perdi o ar. Você perde o ar, você não raciocina, né? Achei melhor, não tinha condições, deu uma saída, mas. Aí, enquanto Altair estava do lado de fora, sendo atendido cuidadosamente pela equipe médica do Vila Nova, o Marcos Vinícius viu esse buraco na zaga do Vila e tocou para o Fernandão fazer o seu 100º gol com a camisa do Goiás. Que beleza, hein, Fernandão? 100 gols com a camisa alviverde é muita coisa. O primeiro neste ano, sem contar aquele contra que ele fez no jogo diante do craque. Esse aí não conta, não. Já o Jorginho foi um misto de calma e nervosismo durante os 90 minutos. O Jadilson e o Vitor que contem essa história. Em alguns momentos, ele tentava gritar com os jogadores do Goiás, mas ninguém ouvia. Estava todo mundo longe. Só dava para conversar com os reservas, que estavam ali pertinho dele. Mas como eles não estavam em campo e ele tinha que falar com quem estava lá, chamou o Arley e teve aquela conversinha ao pé do ouvido. Logo depois, o goleiro Alviverde, que já estava sentindo, deu uma desperta. E quase matou o Jorginho de raiva. Como ele estava machucado e já tinha 2 cartões amarelos, retardou a cobrança do tiro de meta e forçou o terceiro para se tratar e aí aproveitou para zerar os cartões. Inteligente o Arley, né? O Jorginho, que não sabia de nada, ficou revoltado, olha só. Tão revoltado que ele até tirou o Arley no intervalo. Brincadeira, foi o Arley que pediu para sair, estava sentindo uma contusão muscular. E aí, algo inusitado aconteceu. Depois de 119 jogos e nada mais, nada menos que 660 dias, 22 meses, Rodrigo Calaça voltou a disputar uma partida oficial com a camisa do Goiás. Dá para levar uma situação dessa no bom humor, Calaça? Não, bom humor não dá para levar nunca.
Espero jogar. É, não dá não. E ele teve trabalho no segundo tempo, viu? Fez boas defesas e ajudou o Goiás a sair de campo sem tomar gols. Aliás, essa foi a segunda vez nos últimos 32 jogos, incluindo Copa Sul-Americana, Brasileiro do ano passado e as quatro primeiras rodadas do Goianão, que o Goiás saiu de campo sem sofrer gols. A outra tinha sido naquele empate em 0-0 com o Flamengo. Mas voltando ao Jorginho, ele apareceu de novo depois dessa jogada aí, ó. Olha só a movimentação do Felipe. O cara sabe mesmo o que faz. Aproveitou o corta-luz do Wendel e fez o segundo gol do Goiás. E foi comemorar com o treinador no banco de reservas. No jogo dos estreantes, o árbitro Olivaldo Pereira passou desapercebido e não chamou atenção. Altair saiu com a derrota na bagagem e Jorginho foi quem se deu melhor. Foi sob seu comando que o Goiás conquistou a primeira vitória no Goianão. E depois do jogo, o treinador ainda deu um show à parte na coletiva, mostrando uma baita simpatia que há muito tempo não se via pelos lados da Serrinha. Às vezes, ele até filosofou. A verdade do Goiás, ela é falada pelo Goiás. Eu respeito todo mundo, mas a verdadeira verdade, ela é falada pelas pessoas do Goiás. Em outros momentos, mostrou o bom humor. Eu com esse tamanho de jockey, cara que sobe no jockey lá, é jockey, né? Jockey, esse tamanho de jockey aqui, tem hora que eu bati e olhava direto na lâmpada, então eu não enxergava direito, né? E outra, a idade vem chegando, né? E encerrou a coletiva, falando sério também, que é importante, né, Jorginho? Nós estamos com o pé no chão, nós sabemos os nossos defeitos, os nossos problemas, e vamos aos poucos trabalhando para melhorar. Para quê? Para que o torcedor possa cada vez mais ficar feliz.